Minha sugestão é a seguinte: busque ser referência em uma determinada área. Muitas vezes nós temos a tendência de atuar em diversos segmentos ao mesmo tempo. E quando isso acontece, a gente acaba atuando de forma superficial em todos eles. Então, escolha um determinado segmento. Foque todo o seu esforço ali. Se você focar em ser referência em uma determinada área, a médio e longo prazo você se tornará grande. Agora, se no início você atacar em várias linhas ao mesmo tempo, pode ser que você até tenha a sensação de estar faturando mais nesse início. Só que a médio e longo prazo você continuará sempre no mesmo patamar, sempre brigando com a concorrência. Pense nisso.